Olá galera, não sei se alguém teve a oportunidade de conhecer como é que é um escapamento esportivo. Então, como eu não tive e agora tô tendo, mostrar ele mais detalhadamente aí pra quem não conhece. Ele vem com uma plaquinha aqui de metal para não derreter com calor. A ponteira aqui é toda de alumínio, vou tentar bater aqui. É toda de alumínio. É quase que completamente oco por dentro, deixa eu tentar mostrar. Não vou conseguir mostrar os furinhos que tem dentro. Mas ele só tem uns furinhos, mas a saída é bem livre, ó. Ele é cheio de... esse nome, esses negocinhos que prendem ali. Tem um aviso muito curioso aqui dizendo que o produto é legal com as leis e as resoluções do CONTRAN. Porém, eles param igual, né? Então, aqui vem um lado que é colocado no escapamento, no cano, né? E esse aqui é só a ponteira. Esse aqui é o TRS Trioval. E ele é muito mais leve que qualquer escapamento original, né? Porque eu não sei te dizer o peso dele, mas ele é muito bonito. É do tamanho de um braço, mais ou menos, olha. Esse aqui foi usado numa 150. Aqui, por causa da curva, ele acaba raspando. Essa é a curvinha que vem pra você prender pra ajudar a segurar. O ronco é alto, quando você tá em alta rotação ali, ele chega a ser quase ensurdecedor. É bom pra andar devagarinho. Isso aí, galera, espero que tenham gostado. E pra quem não conhece, tá aí um produtinho legal. Tá na base dos 500 pila, né? Eu tô vendendo esse aqui já. Falou, galera, tchau, tchau.